Bom, chegamos na nave. Vamos gravar Murilo, o craque. E aqui é o campo de hoje, que vai ser o campeonato de gol a gol. Agora eu vou lá no vestiário e eu preciso me trocar. Não, ele tá só na correria. Um beijo antes de começar, Júlio. É. Quantos anos você tá, Miguel? 16. 16, tô com 19, olha o tamanho. Tá maior que eu. Por isso que eu não virei goleiro, eu era baixinho. Ê, Vini, se nós tivesse altura, nós tava voando. Você tá voando, eu tô sem treinar, então eu tenho esse migué. Bom, bora se trocar. Nosso uniforme. Vamos usar essa chuteira aqui hoje, seu site, né? Campo do seu site. E a luva autografada pelo Everton pra ver se dá sorte, né? Bom, já estamos trocados com uniforme, roupa de goleiro e tudo mais. Bom, já tem bastante goleiro. E você olha pros goleiros, é tudo mais velho, é tudo maior, tudo forte. Eu falo, ah, bom, todo mundo treinando direto. Aí chega eu que só gravo vídeo pra internet. Faz muito tempo que eu não treino. Vai ser difícil acabar tomando gol nesse campeonato, vai ser muito difícil, ainda mais gol a gol. Assim, eu me garanto do chute, agora defendendo não. E pior que eu sou goleiro, né? Deveria me garantir defendendo. Opa, e aí? Bom? Aí, ó, já tem um monte de goleiro aqui. Bom, vai ser desse campo aqui, ó. Já tem um monte de goleiro aqui. Vai rolar o campeonato, vai ser difícil. Bastidores. De como a gente prepara pra colocar a câmera pra poder gravar o jogo. Porque assim, eu tô olhando o gol e não tem aquela travinha de dentro. A gente pode deixar ou ela no chão, ou aqui atrás, ou prender na trave. Não, prender na trave é arriscado. Por que prender na trave não? É arriscado. Eu acho que você deve... Você não tem o tripézinho pra deixar ele aqui, ó? De fora mesmo. Vem, Bruno. Aqui, ó, o problema é a bolada, mano. O que você acha? Vai levar bolada aí, porque ele joga muito no cantinho pra fazer gol, aí vai a câmera já era. É, amor. Mas por que você não coloca um tripézinho, tipo, pegando e tirando? Aqui fica bom o tripé. Tem tripé? É. Ô, louco! Fica bom. Então é isso. Então já no aquecimento, hein? Você quer falar? No tom. E aí, como é que tá? Paulinha, jogo? Paulinha... Nossa, top demais aqui, né? Paulinho é top demais. O jogo é... Sei não, hein? Acho que um joguinho eu aguento, um pode, eu aguento. Pode ser campeão. Tô, moda, já pensou? Senhor, aí eu demoro pra cá. Oi, você vai jogar contra o melhor goleiro daqui. Aí tem goleiro, é. Tom. Ixi, então acho que o primeiro jogo não vai ser tão bom assim, não. Agora você quer o maior goleiro. Julio, você vai entregar pra mim o jogo, né? Hã? Você vai entregar o jogo pra mim? É. Vamos fazer assim, a gente fica só chutando no meio e acaba 0-0. Fechou? Empate? Ainda consegue um ponto. Tá bom. Encaixando ainda. É, encaixando vale mais. Pode sair. É nóis, hoje nós que manda o som aqui. Aí, Noé, como é que tá? Tá tudo bem, Natália, graças a Deus. Mais um evento, quarto agora, né? Você tá atenção, todo, né, goleiros, nós? Vamos se preparando para dar início aí ao desafio. Você tem uma luva dentro do carro? A Alisson já tá saindo na frente, que ele já tá aquecido. Já chegou, ó, 6h30 da manhã aqui pra fazer o alongamento. Salve, Capassa! Aquele abraço, meu querido! E aí, estamos hoje pro quarto desafio dos goleiros aí da academia, Rodrigo Nauê. Hoje vamos tentar, da última vez eu perdi na primeira. Hoje meu objetivo é não perder na primeira, aí vai sair na segunda. Bom dia, velhinho! Esse é o primeiro quadrinho. Ó, pessoal, vou explicar rapidinho aqui, tá sendo o outro lado. 2 minutos e a defesa será, vai contar como critério de empate. A defesa é o quê? O punho, uma cama, uma cintura, não pode espalmar, não vai contar, tá? Só em casa. O chute vão ser na bola no chão, tá?
e vai ter 5 segundos. Então saiu, tem 5 segundos para poder fazer o chute pro, no outro gol. E em todas as categorias vai classificar 8 para esse sábado de manhã aí. E obrigado a todos aí por estar aí, tá bom? Bora! Quem é o primeiro? Aqui, tá? Maçã, banana. Quem sentir uma. Quer uma energia a mais aqui, só passar na mesa não, de frutas tá aqui. Vai, pode ir. E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o goleiro de capacete do YouTube. Hoje é campeonato de gol a gol. Porém, eu estou com muito sono, porque, pô, nós acordamos 4 da manhã e eu tô dormindo tarde. Aí você faz uma menção assim de tempo. Eu também quero falar, primeira dupla feito o desafio. Parabéns, Alisson. Parabéns, Daniel. Agora o Felipe. Grava ele falando. Que da outra vez eu perdi pra ele. Grava lá. Ele vai falar: hoje eu vou jogar. Bom, é importante, né? Alongar. Já foi o primeiro jogo ali. É difícil, porque você tem que fazer o chute do chão. Você tem que bater pra fazer o gol. Aí se você chutar. E o cara encaixar, ele pode pegar a bola e já chutar rápido. Só que, pô, vai ser difícil essa vez o campeonato. E é muito perto, agora, é tipo, Felipe, meio society só. Na disputa aí. Três. Que hora que você viu? Luiz Andrade e Matheus Silva. Próxima dupla aí do desafio, vamos preparando. De ladinho, desenrola, bate. Bom, daqui a pouco sou eu, meu grupo é o grupo D, é o último. Galera tá jogando e eu percebi que tá saindo muito gol rasteiro. Então eu vou tentar chutar na rasteira. Só que assim, é goleiro, né? Então o meu negócio é chutar tiro de meta, que vai lá no outro campo. Mano, eu consegui fazer um gol. Boa, sogrão do Capaça. Bela defesa. Boa. Louco, ó, quem tá aqui já todo paramentado, Rodolfo. Boa, Rodolfo, vamos ver. Fez. Valeu, obrigado. Vai, pai. Foi. Boa, bela defesa, vida. Meus parabéns. 1-0. 1-0. Parabéns, sogro do Capaça. Salve. Eu gostava do vídeo do Nerd. Do Nerd? É. Eu vou postar do Nerd. Eu tenho um vídeo do Nerd gravado. Do Dudu. Pô, dá início, Mi! Já mete aquela pingada. Miguel, parabéns, Alisson. Tirar o capacete, cansa muito, é 2 minutos muito intensos. O Edu pegou 2 bolas na gaveta e uma encaixada, muito linda. Eu consegui fazer uma mão trocada, mas eu não sei o que aconteceu do nada. Me veio na cabeça, vai de bico. Aí eu fui de bico, pegou uma travessão e entrou. Foi uma cagada, mas pelo menos 1-0. Só que assim, parabéns, o próximo aí, goleiro que eu vou enfrentar e é um dos melhores goleiros do campeonato. Então ferrou. Ó, meu pai está jogando novamente, segundo jogo do meu pai. Vamos ver como ele vai sair. Defesaça, Adriel. Duelo bom aqui. Desafio Eduardo e Adriel. Pegando fogo aqui. Ai, sabe? Bom, Adriel. Boa, pai. Tá bom, tá bom. Tudo bem.
É eu contra o grandão. Mano, olha isso. 14 anos. É bem maior que eu. Eu do lado dele. Olha o brabo aqui, fala que é atacante. Se você é atacante, por que você tá com a camisa escrito goleiro? Agora você é goleiro. Não. É goleiro. Não, eu vou te dar... Quando que é seu aniversário? Não, vai virar goleiro. Tá com a camisa escrito goleiro, é goleiro. Bom, tá rolando aqui. Ó. Eita. Olha lá, tá rolando gol a gol, chapou. Pra fora. É só goleirão aqui. Tem os goleiros lá do outro lado. Ó, cachorro. Deus, o goleiro tá bem. Quem que ganhou do campeonato? Do adulto? É. Foi o Wellington. O Wellington era quem? O El. Tava que grupo? Eu não vi. Jogou ele o ponto na final. Ganhou. Da hora. O 17 foi o Granada. Eita! Dois travessão. E aí? Bom dia. Bom dia. Você vai jogar essa? Você vai jogar a próxima? Eu já ganhei, eu fui vice. Já joguei. Você jogou 8 a 17? Eu joguei 17. 1 a 0 pro Flamengo. E aí, amigão? Só tem flamenguista aqui. Eu acho que o maior do mundo. Esse aqui já perdeu uma classe pra mim. Não, foi. Sim, não jogou contra. Jogou, né? Jogou. Quem ganhou? Ele? Tomamos, acho que foi 5. Eu tava na outra sala emprestada, não, né? Não, você tava no terceiro. Ah, sei qual que foi. Eu tava no sétimo ano. Você é louco. Fala aí, do histórico do goleiro. Não. Nos dois últimos campeonatos, ele foi o melhor goleiro do campeonato sem tomar nenhum gol. Esse daqui, né? Ó, dá pra ver, ó. Ó, pega, encaixou, ajeitou. Ah, os dois é bom, hein? Esse jogo vai ser difícil saber quem vai ganhar. O Arthur é do Atlético. Sabe o Atlético de Minas? Não. O Arthur é do Atlético de Minas, da base de lá. Ó, só deu tapinha. Tô torcendo pro Arthur. O Arthur é ele? É, o Arthur. É o que usa luva esteira combinando. Sim. Você viu lá no Instagram lá? Sim, eu isolei e o goleiro teve que buscar. Nós estamos batendo falta nesse golzão aqui. E começou a chover, Murilo. A culpa é sua. Ah, tá chovendo, tá chovendo. Quando o Murilo faz gol, começa a chover toda vez, mano. Amor, dá aí a câmera. Ah, é, até se fugiu. Não, precisa da câmera. Ah, precisa da minha câmera. Grava. Grava o chute do José. Vamos ver o José. O goleiro gigante. Esse gol ainda é pequeno pra ele. Cata muito, né? Murilo, ele tem 14 anos. 14 anos, eu tenho 11. E é melhor que o Enzo. Qualquer um é melhor que o Enzo. Até eu. É o pior goleiro do prédio. Teve que pôr dois goleiros pra poder. Vai com dois goleiros, dois goleiros. Vai com dois goleiros, então. Vai com dois goleiros, quero ver fazer. Isso é a época da chuva, hein? Vamos. Ficou bom. Ficou bom, Júlio? Ficou bom. Rapaz, então eu vou falar alguma coisa assim, sobre o esporte ou sobre minha vida? Sobre o esporte. Não, o esporte que você tá no auge e o Nori tá te acompanhando sempre. É. Faltou você jogar, você tinha que colocar o uniforme e falar, vou jogar. Vou jogar. Quanto que tá, Murilo? Tá 2-1 pro Maior. Olha lá. Tá a manha dele. Vamos lá ver, vou lá ver. Preciso ver. Essa é a final. É a final dessa categoria. Acabou? Quem ganhou? Eu tinha te pergunto, acabei de chegar. Foi esse. Ah, também tem 1,90m. Ah, mãe. É um bom adversário. Jogou bem, teve uma ali no canto que eu não consegui pegar. Mas consegui ali fazer dois gols ali no canto. Indefensável. Mas foi uma boa partida. Eu não tenho 2 metros também de altura. Então esse foi o vídeo, hoje foi o vlog aí. É, jogando campeonato de Guagol do Nauê. O Nauê foi o meu primeiro treinador de goleiro. E por muito tempo ele que me treinou, tudo que eu aprendi foi graças a ele, fechou? Tamo junto aqui, ó. Medalhinha de participação, não ganhamos. E o vídeo principal vai ter lá no canal principal, fechou? Valeu, falou e tchau.